Quando se fala em manter a saúde, cuidar do coração ou até mesmo não engordar, um dos principais tipos de cuidados que se instala na cabeça da maioria das pessoas é evitar gorduras. E não é à toa, estamos há décadas ouvindo conselhos como reduz o consumo de gorduras, principalmente a saturada, mantenha uma dieta de baixo teor de gorduras, gordura saturada entope artérias, provoca ataques cardíacos e engorda. Mas a verdade é que muito se fala sobre os cuidados com a gordura, mas quase nada se fala sobre o que é uma boa gordura fundamental para a nossa saúde e o que de fato é uma gordura ruim. Será que a gordura natural saturada é mesmo a verdadeira vilã da história, como estão nos dizendo há décadas? Antes de seguir adiante, é importante compreender que paramos no tempo com algumas teorias ultrapassadas, algumas baseadas em estudos motivados por interesses político-econômicos. E falar sobre a gordura natural saturada é falar sobre uma das maiores polêmicas da ciência nutricional. Como diz o Dr. George Mann, abre aspas, é a maior fraude jamais perpetrada no público americano, fecha aspas. George Mann é um dos pesquisadores no estudo de Framingham, que é um dos principais estudos de longo prazo sobre sistema cardiovascular e encontra-se na terceira geração de participantes. Quando se fala sobre os cuidados com a gordura, a ideia que se passa é, todas as gorduras são ruins. Mas veja, gordura é macronutriente e nós precisamos das boas gorduras. Se olharmos para as mais importantes evidências científicas, não tem como negar. A gordura saturada cumpre um papel crucial em várias equações bioquímicas do nosso organismo. Fomos naturalmente apresentados à gordura saturada quando nascemos. O leite materno é composto por 54% de gordura saturada. Ok. Vamos então entender uma das maiores falhas da ciência nutricional, ou fraude, dependendo do ponto de vista. Tudo começou com a famosa hipótese lipídica formulada em 1953 por um influente fisiologista americano chamado Ansel Benjamin Keys. A teoria de Keys basicamente diz que a gordura saturada causa doenças cardiovasculares e que há uma relação direta entre a quantidade de gordura e o colesterol da dieta alimentar. Só para constar, a teoria de Keys ainda é chamada de hipótese porque até hoje nunca foi comprovada. Ansel Keys analisou dados de 7 países que mostravam que, ao comparar a incidência de ataques cardíacos versus o consumo de gordura, observava-se que os países que consumiam mais gorduras tinham mais ataques cardíacos. Era só desenhar uma linha reta através dos pontos e notava-se que mais gordura é igual a mais ataques cardíacos. É simples, você consome gordura, fica gordo, suas artérias entopem, seu colesterol aumenta e você sofre um ataque do coração. Ansel Keys conseguiu aprovação do Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, da Associação Médica Americana, da Associação de Diabetes Americana e também da Associação do Coração Americana. E sua teoria se espalhou pelo mundo todo até os dias de hoje. Mas existe um porém. Keys formulou sua hipótese com base nos dados de apenas 7 países. Mas existiam dados disponíveis de 22 países para comparar e Keys ficou com apenas 7. De fato, nos países escolhidos por Keys, havia correlação, mas não relação de causa e efeito. Keys não considerou em seu estudo, por exemplo, que a Itália e o Japão, países com menos mortes por doenças coronarianas entre os 7 escolhidos, tinham também menor consumo de açúcar. Houve muitas críticas por parte de muitos cientistas, afinal, os americanos de fato comiam mais gordura do que os japoneses, mas também comiam mais açúcares e pães brancos, e isso não foi considerado. E outra coisa, os dados não diferenciavam gorduras saturadas das gorduras trans. Ao levar em consideração os dados disponíveis dos 22 países, o gráfico mostrava um resultado bem diferente. Por exemplo, a mortalidade cardíaca na Alemanha, Holanda, Dinamarca e Noruega era muito menor do que a dos Estados Unidos, Canadá e Nova Zelândia. E, no entanto, o consumo de gorduras era o mesmo. Ansel Keys talvez não tivesse acesso aos dados restantes. Vai saber, não é mesmo? Talvez ele tenha de alguma forma se equivocado. Ele não está mais aqui para se defender. Faleceu em 2004. Mas uma coisa que todos nós sabemos é... Seu trabalho foi rápido e suas recomendações foram colocadas em prática rapidamente e logo propagada pela mídia.
Suas teorias são incrivelmente aceitas até os dias de hoje, mesmo existindo milhares de estudos mostrando o lado oposto. Kiss foi um fisiologista muito influente e sua hipótese apareceu na mídia muito mais do que os estudos de outros profissionais, que apresentavam posições contrárias muito mais consistentes. A influência política de Kiss foi tão poderosa que qualquer um que tentasse ir contra sua teoria corria o risco de ser desmoralizado publicamente. E isso aconteceu com John Yudkin, professor de fisiologia na Universidade de Londres, que combatia o açúcar e não a gordura. Kiss tornou-se líder na pesquisa americana sobre nutrição e foi capa da prestigiada revista Time, em 1961. Hoje já sabemos que, comprovadamente, o açúcar é uma das principais substâncias causadoras de doenças do coração. Nosso foco ficou por décadas e ainda está na gordura saturada. Enquanto isso, o consumo de açúcar e carboidratos ruins só aumentou. E juntamente com isso, aumentou também os índices de doenças cardiovasculares, que hoje já é a principal causa de morte no mundo. De acordo com o Ministério da Saúde, 4 em cada 10 pessoas no Brasil vão morrer em decorrência de uma doença coronariana. Mas como pode ter aumentado e não diminuído os índices de doenças cardíacas? É simples, estamos apontando para o inimigo errado. As indústrias de óleos vegetais hidrogenados, principais interessadas em qualquer pesquisa que condene as gorduras naturais, passaram a financiar pesquisas arquitetadas para dar apoio à hipótese lipídica de Ansel Keys. Mas o que são esses tais óleos vegetais hidrogenados? Andando de mãos dadas com o açúcar e os carboidratos ruins, são os verdadeiros vilões dessa história. E esses sim entopem nossas artérias. Todos nós conhecemos, são os óleos industriais não naturais, como óleo de girassol, óleo de canola, óleo de milho e óleo de soja. São vendidos como óleos vegetais e passam a ideia de naturais e mais saudáveis. Mas não, são pró-inflamatórios para o nosso organismo. Trata-se de uma substância sintética e nosso corpo não reconhece como alimento. Esses tais óleos vegetais poliinsaturados sofrem hidrogenação parcial para aumentar o tempo de validade e facilmente sofrem o processo de oxidação. A cada garfada em uma comida preparada com óleo hidrogenado, ampliamos um pouquinho a oxidação em nosso organismo. E esse estresse oxidativo, no longo prazo, contribui para o aparecimento de diversas doenças. Por conta dessa recomendação equivocada ou tendenciosa, gorduras naturais como óleo de coco e manteiga orgânica, por exemplo, passaram a ser demonizadas e cada vez menos consumidas. Trocamos as manteigas naturais pela margarina, que é uma gordura sintética. A banha de porco, que é a gordura que nossos bisavós usavam para cozinhar, também passou a ser demonizada. Mas o aumento de casos de doenças cardiovasculares veio justamente quando os óleos industriais hidrogenados entraram no mercado. Na época de nossos bisavós, quando eles usavam a banha de porco, que é uma gordura saturada, as doenças que mais matavam eram as doenças infecciosas e não as cardíacas. É claro que não podemos comparar a banha de porco dos dias de hoje com a banha do porquinho bem tratado dos nossos bisavós. Mas o fato é que gorduras hidrogenadas nos fazem mal e gorduras saturadas não são as vilãs dessa história. De acordo com o pesquisador Dr. Jeff Volek, dois fatores influenciam a quantidade de gordura que circula em nossas veias. O primeiro, é claro, é a quantidade de gordura que comemos. Mas o fator mais importante é menos óbvio. Ocorre que seu corpo fabrica gordura a partir de carboidratos. Funciona assim. Os carboidratos que comemos, principalmente os refinados, os amidos e o açúcar, são absorvidos e entram na corrente sanguínea como glicose. À medida que aumenta seu consumo de carboidratos, aumentam também a glicose no sangue. Isto faz seu corpo produzir o hormônio insulina. O papel da insulina é ajustar a glicose no sangue para valores normais, mas ela também sinaliza ao seu corpo para estocar gordura. Como resultado, seu fígado começa a converter o excesso de açúcar em triglicerídeos, ou seja, gordura. Veja um exemplo de alimentação baseada em gordura saturada natural. George Mann descobriu lá nos anos 60 que os Maasais, grupo étnico africano de seminômades localizado no Quênia e no norte da Tanzânia, consumiam uma dieta rica em gordura animal, suplementada com sangue do gado. E no entanto, eram magros, tinham níveis de colesterol bem equilibrados e eram praticamente livres de doenças cardíacas. O aumento no consumo do açúcar e dos carboidratos refinados, juntamente com os óleos hidrogenados, causou uma das piores catástrofes nutricionais da história da humanidade. Pense, por exemplo, num pastel de feira, que é um carboidrato refinado e de absorção rápida, mergulhado em uma gordura hidrogenada aquecida e reaquecida várias vezes. Quase ninguém faz ideia do quanto isso é inflamatório para o corpo.
Mas não foi só a indústria de óleos hidrogenados que adorou a ideia da demonização das gorduras naturais saturadas. A indústria açucareira e as milhares de outras produtoras de substâncias comestíveis, com açúcares adicionados e farinhas refinadas, claro, também adoraram. Aumentou-se drasticamente o consumo de carboidratos empacotados com rótulos e com palavras que quase ninguém entende. Com a redução da gordura, os produtos ficaram sem gosto e passaram a receber adição extra de açúcar e carboidratos para serem agradáveis ao paladar. O estrago estava feito. Com o aumento no consumo de açúcares e carboidratos refinados, os casos de infarto explodiram. Temos hoje uma epidemia de obesidade, doenças crônicas, cânceres, diabetes tipo 2 e vários tipos de doenças autoimunes. Mas será mesmo que a gordura saturada engorda? A combinação de qualquer gordura, natural ou não, com carboidrato de absorção rápida pode até potencializar o aumento de gordura corporal, considerando o aumento de calorias. E sobre doenças cardíacas? O Dr. George Mann fez a seguinte afirmação publicamente, abre aspas, a hipótese da dieta cardíaca que sugere que uma ingestão elevada de gordura ou colesterol causa problemas cardíacos mostrou-se diversas vezes falsa. Mesmo assim, por razões complexas de orgulho, ganância e preconceitos, essa hipótese continua a ser explorada por cientistas, empresas em busca de financiamento, indústria alimentícia e até agências governamentais. O público está sendo enganado pela maior fraude sanitária do século. Fecha aspas. A grande maioria das pessoas ficariam surpresas ao saber que, na verdade, não existe evidência que prove que uma gordura natural saturada faz mal à saúde. A gordura sempre foi e sempre será um dos pilares fundamentais da nossa nutrição. Veja, nossos ossos precisam de gorduras saturadas para assimilar o cálcio de forma eficiente. Com o auxílio das gorduras saturadas, o fígado nos protege dos efeitos das toxinas, inclusive o álcool e certos componentes de medicamentos. Nosso sistema endócrino depende dos ácidos graxos saturados para comunicar a necessidade de produção de alguns hormônios, principalmente a insulina. As vitaminas A, D, E e K são lipossolúveis. Isso significa que, para serem absorvidas adequadamente pelo nosso organismo, elas precisam de gorduras. Deficiências provocadas por absorção incompleta de tais vitaminas pode ter relação com males do cérebro, problema ocular, doenças autoimunes, Alzheimer, Parkinson e outras. Nosso cérebro consiste em mais de 70% de gordura que desempenha um papel importantíssimo no controle do sistema imunológico. Como já citei antes, o leite materno é composto por 54% de gordura saturada. Infelizmente, o que estamos vendo são parentes e amigos adoecerem, enquanto boa parte das recomendações nutricionais estão apontando o dedo para o inimigo errado.